beleza? Então vamos lá, substituindo aqui, a gente vai ter o quê? 4 elevado ao cubo menos 4. 2 vezes 4 ao quadrado menos 5. 4 menos 4 ao cubo 64. E 2 menos 5 vezes 4 quantos métodos? 3 métodos. Esse método é o terceiro método. Aqui eu vou colocar quanto? 4. Aqui o coeficiente. 1. Menos 2. Menos 5. Por outro, o resto é 60. Vou as contas aqui. E o resto? For 7, significa que ele é divisível. Então vamos lá. Desce quem aqui? 4 vezes 1. 4 vezes 2. 4 vezes 1. 4. Menos 2, 2. Vamos lá. 4 vezes 2. 8. 8 menos 5. 8 vezes 4. 8 menos 5. 3. 4 vezes 3. 12. 12 menos 12. 0. 0. Se o resto é 0, significa que... Entendeu? Então olha só, você escolhe qual é o método. Geralmente, qual é o método que é a aplicação. É só você fazer. Se o resto é, você já sabe, eles são invisíveis. É o da chave. É tanto que ela é ensinada no 8º ano. Aguardo você na recuperação final.